tipo, os isso que a gente é para ter, verdade? Já apareceram, mas já vem? Frank te mandou mensagem. Ele vai entrar. Ok. Vamos ter três. Era o. Se não aparecer mais ninguém. O Aryan, o que é que ele disse? Ah, sim, o Aryan não ia poder participar. Porque ele tinha família no hospital, sim. Ele já tinha avisado. Ah, ok. Está bem. Então. É só mais o Solita. É só o Solita. E como ele também não pôs os pés de última metro, eu sei que ele ainda vai crescer. É, só vamos ter 3 de metro. Portanto, já são 10 e vamos começar com. Depois deste formato, vamos começar com o grupo B. Yeah. Já não pode entrar mais nenhum jogador. O Red escolheu o warm-up, culpa não é minha. É, para começar bem cedo. Mas pronto, já está na hora, já podemos começar com o torneio. Se Frank vai entrar ou não vai? O Frank está. Não parece aí no lobby? Não. Ele estava aí. Vazou. Ok. Ok. Yeah, entrou e saiu. Não, que é rápido. Está de novo. Ok, já está. Sendo assim, prontos. De novo não aparece. O Solito também não apareceu. E agora já avisou que não apareceu. Um grupo só com 3 pessoas. Com o DT1. DT1.
terceiro andar. Yeah. Force nice. Primeiro mapa. Que é o ZT1. Obrigado. Eu não sabia que o Stream Companion não estava ligado. Ok, está fixo. Frank deu o seu primeiro break. Pinto logo a seguir. Jamembe é a única a manter. Deram break todos. Quero ver quem consegue acumular mais pontos e ter melhor eco. Os três jogadores. Pinto com mais uma break. Jamembe a seguir com outra. Frankie já mais estabilizado. Os dois break antes do spinner. Realmente não se vê Zé no screen share. É, basicamente é o Jamembe com 95, o Pinto com 93 e o Franti com 89. Portanto, Jamembe está a liderar em e score. Se ele continuar assim, vai ser ele que em primeiro neste primeiro mapa. É possível, mas o Pinto por acaso já está a recuperar em combo, porque Jamembe teve a andar a falhar agora. Exato. Só alguém. Mas falhou agora. Antes do spinner, outra vez. Outra vez. E a accuracy também do Jamembe está a descer. Um break ali. Antes do spinner também. Há alguma coisa com os spinners aqui. É. Mas a gente a dar break antes do spinner. Antes do spinner, é. Já parece que o Pinto não tem como recuperar para apanhar o Jamembe. Apesar de toda a gente estar a dar enormes misses. Pois. Acho que vamos já assim, então. Ao fim, com o Jamembe em primeiro. Pinto em segundo. E Frankie em terceiro. Ok, agora o segundo mapa vai ser o Hidden 2. Já. Ok. Ontem não calhou nenhuma vez o Hidden 2. Foi não, e o Nani estava a fazer rap. É. Yeah. Jamembe a pedir, né? Aqui um segundo. Talvez vá mudar de skin. Ok, 10 segundos. Começamos o Hidden 2 então, segundo mapa. Vamos ver quem é que domina então o AR8 HD. Temos já umas breaks. Frank com break ali naquele padrão. Todos, de facto.
não está muito forte este mapa com estes jogadores. Muitas missões. Agora é o Jamember, que está em primeiro com mais pontos, com o melhor deck até agora. Ui, o Frankie não acertou nada. Está difícil. O Jamember está a conseguir. E o Pinto até está a apanhar um Jamember em termos de score. Eco um bocadinho abaixo dele, Jamember já me baixou a Eco que tinha. Portanto, e continua com algumas dificuldades. Mystery da parte do Pinto naquela parte, mas conseguiu. Quadrados, Jamembe falha, Franky também, Pinto também falha na última parte dos quadrados. Pinto fez melhores quadrados do que o Jamembe. Pois é. E passou-lhe, aí, por muito pouco. Não. 2 mil pontos. Pois, como Jamembe em primeiro, e não muito longe está o Pinto, com 176 mil pontos, Franky em terceiro, com uma score não muito desejável. Ok, vamos seguir então para o próximo mapa, que vai ser Kokoro Palette, é o DT2 se não me engano, não é? Sim. Só tem aparecido, os dois DTs já foram, e o Hidden 2, que são os mapas assim mais intensivos em diferentes aspectos. Muito reading no AR8. E vamos dar o início ao terceiro mapa então. Esqueci-me do DT. Acho que todos os mapas deviam ser a AR. Concordo. Seria um torneio fantástico. É. Franky com Marley Break. Jamembe e Pinto a conseguir aguentar o combo até agora. O Pinto com o Mac uns 93. Está a subir, não está a conseguir manter. Jamembe faz o seu primeiro break. Pinto continua com o seu combo. Franky conseguiu também já ganhar algum combo depois daquela early miss. E agora também deu break. Até agora, Jamembe está em primeiro. Liderança de 100 mil pontos, quase, do Pinto. Tenho uma ideia. Não. Não dá na Jamembe na liderança, mas está a ter dificuldade em manter algum combo substancial. Se o Pinto conseguir ficar aí com o combo, é possível passar.
mas agora já chegamos mais ao fim do mapa, se calhar já fica mais difícil. Deixa eu falar mais alto, não está a se ouvir agora. Tem que aumentar a sensibilidade do microfone. Esse já mesmo é o único que consegue chegar bem com DT nesse tipo de mapas. Exato. Tem speed? Olha, agora já ficámos 2 DTs, portanto falta o resto dos mapas. Olha, eles acabaram, mas o meu ainda está a dar. O meu mapa ainda está a continuar. Portanto, já mesmo em primeiro, Pinto. Sim, exato. Em segundo, por muito Frank pouco. E Frank em terceiro. E Frank em terceiro, por muito exato. Pouco, o Pinto? É por muito pouco para à Frank frente T. do Frank T, sim. Sim. Frank T ali no final ainda conseguiu ganhar um combo, mas não foi suficiente. Só um momento que... Hidden 1, ok. Portanto, são os dois DTs e os dois Hidden que fomos buscar. Olha, só começou com... Com o John Lambert. À toa, não percebi. Olha, saí da match. What the fuck? Ok. Então como é que voltamos? Convida. Ele tem que convidar. É, mas alguém tem que dar o aborto. Podia criar outra sala. Era mais por causa do multiplayer link. Mas eles não sei se eles começaram todos. Espera, waiting for all players, já. Vê lá se consegues enviar o ping para dar um invite. Ainda não te convidou? Não. O Pinto não. Ele está a escrever. Só começou a chamar depois. Ele está a escrever no chat, o Pinto. Não do Twitch, do match do Oz. Agora temos ali o score do Jamembe. Só a dar ali. Está a jogar só o Jamembe neste momento. Ah, já estás lá dentro. Quer dar o aborto? Não deu? Já deu. Ah, ok. Ok, depois daquele hiccup, problemas técnicos. Yeah. Portanto, já mesmo agora já tenho uma vantagem assim, já praticou o meu mapa. Já me meti. Isto é... Ai. Ok. Vamos então dar início. Espero que isto não aconteça outra vez. Isto às vezes começa sem alguns jogadores e não percebo. Da outra vez avisaram no chat que não começou com os outros porque não tinham um mapa, mas no meu ecrã parece que toda a gente tem um mapa. Fez. Ah pá. Então agora é o Frantic, não tem? É. Seja giro.
outro aborto. Mas sim, já aconteceu uma vez anterior, não sei Mas, porquê. no vosso ecrã parece que ele tem mapa ou não? É como o meu parece, Não, está aqui tudo não aparece com nunca mapa. quando os jogadores têm mapa ou não. Infelizmente só mostra as janelas das pessoas que estão a jogar no momento, quando começa a match. Por exemplo, Frank D agora simplesmente está no menu. Come on, let's go. Um bocado. Dave. Pronto, e saiu? Saiu. Sim, agora ela não está aí. Olha. Ela vai voltar a tentar entrar. O meu cliente não está a voltar ao menu. Jeez, Bancho, why? Eu estou aqui preso, tipo na match. Não consigo sair. E já fiz a bot. Yeah, o Bancho hoje não estava muito fixe, não. O pior é que eu não sei se criares um novo lobby, se vai arranjar isso ou não. Não, mas eu estou mesmo preso, tipo, eu nem consigo voltar ao menu agora. Alt F4 vai te mandar a volta ao menu. Deu ou Vão não ter que me deu? convidar outra vez. Já, tem que convidar, mas sim. Ah, já está. Já está. Já deu. Ok, vamos lá ver se é desta Agora terceira. já estão todos ready. Então? We Gucci. Somos Gucci. Toda a gente está ready, está toda a gente com o mapa. Todo. Já está. Ah, Final. finalmente, ok. Vamos de volta então para o torneio. Em que vamos jogar o Hidden 1. Pinto já com breaks. Também bem frente continua. Também ele está com 97% de tank. É o que tem agora mais 98 já. Ai, uma break ali do Jamemba naquela. Pinto já acumular um combo fixe. Agora o Jamemba está em primeiro. Já está. Pinto vai passar. Ah não, pera, o Pinto agora apanhou. O Pinto vai apanhar, sim. Apanhou? Apanhou já. Frente não está a conseguir acertar nos padrões. Enquanto pinta em primeiro, muito bem. Mas agora que está a sonar a música, vamos ver quem é que vai manter a liderança. O mapa fica a quanto BPM nesta secção? Se não me engano, era 68, 190. Ok. Só bem para ver tipo, a diferença da primeira secção e a segunda. Acelera uma beca. A primeira parte é 144 ou 154 e a segunda é 121. Enquanto, fiquei primeiro com uma liderança de 30 mil pontos.
Portanto, isto é uma competição entre o Pinto e o Djamembe. Somente o Frankie não está a conseguir fazer uma performance necessária para conseguir fazer competição com os primeiros dois. É, neste mapa não, só no dia T2 pelo menos é que já se mostrou que ainda tinha, sim, melhor capacidade. Se eu fosse melhor. Sim. Portanto, acabamos com Pinto em primeiro, Djamembe em segundo e Frontin em terceiro. Hard Rock 2, se não me engano, Unravel. É. Ainda não sei nenhum no mod. Isto é fantástico. Outra vez. Infelizmente não, nem o Djamembe está a pedir o Vexaria no modo 5. Não, ele está a falar do Oil Gentle, aquilo que é só streams. Ah. Possivelmente era isso. Pinto e Franti com quantos breaks no início. O Djamembe também fez a sua primeira todos break. Todos break agora. Yeah. Esta parte é um bocadinho difícil. É que não. Na verdade não é, agora é que começam as difíceis. Não, para o nível que estamos a falar. Djamembe com o dobro dos pontos do Pinto, enquanto. Mas ainda é muito no início do mapa. Sim, mas também o Pinto e o Franti têm abaixo de 70% de eco. O Pinto agora subiu, mas o Djamembe tem 83%. Djamembe com uma break. O Pinto continua. Pinto com mais breaks, não parece que vai conseguir apanhar nesta altura do mapa. Djamembe, uma liderança de 60 mil pontos sobre o Pinto. O Pinto neste mapa não se está a mostrar muito forte. Enquanto nos outros estava a fazer uma competição com o Djamembe, em que saía sempre muito perto. Mas neste mapa não parece ter o forte dele. Isto é o quinto mapa, não é? 1, 2, 3, 4, não, 4, sim, quinto mapa. Vamos repetir do Pinto. Ah, o Pinto é tier 7. Uhum, pois é. Já uma vez, se não me engano, é 6, não é? O Djamembe é tier 5 e o Frankie é tier 3. O Frankie está a fazer o pior nesta match. Ah, se calhar não aqueceu. Aqueceu.
Sim, não deu, não deu o seu GPO hoje de manhã. Vamos chegar ao fim. Este mapa, quando já me bem primeiro. Com uma liderança muito forte sobre os outros dois jogadores, Frank T e Pinto. Pinto acabou em último. Atenção. Sim, muito pouco, sim. Por muito Frank pouco, T conseguiu ter ali pontos, o combo que lhe passou. Não estava à espera. Se não sair um novo modo agora. Coitado destes jogadores. Tem que aparecer um no modo. Agora qual deles é que será? Number 39 é o no modo 4, não é? I think. Deixa eu ver a mapa. Já nem aumenta menos números de mapas. É, este mapa é muito. É o nome 3. 3, ok. My bad. Parece que estão todos muito contentes com este mapa. Vamos começar então o último mapa, com o nome 3. Começa tudo muito bem, menos o Jamembe, que agora deu break, Frank T segue com break também, Pinto também, no canto. Ui. Jamembe está a conseguir manter uma melhor arco do que os outros dois jogadores. Pinto com 90 Dark e Frank T com 85. Temos arcos muito fortes, mesmo nem do Jamember, que estava a mostrar uma arco superior. Agora já baixam muito. Também não estamos a ver muitos combos grandes. Jamember com um break agora aos 200 de combo. Fala. Mas
danos queres tirar do timeout a uma pessoa ou tipo em geral? Para tudo? Do danos, por exemplo, que ele não era suposto ter timeout e ficou lá para 180 segundos. Ah, carrega no nome dele, vê lá se alguma coisa. Está aqui, peraí. Nem estou a prestar atenção. Então, há metros agora, o ultimato. Mas acho que vamos ver uma vitória do Jamende aqui. Já estamos quase no final do mapa. Nem está muito longe. Se eu conseguir aguentar um combozito, é possível passar a chegar mesmo ao fim do mapa. Mas não parece que seja o caso. Pronto, e muito atrás com 80 mil pontos. Ok. Acabamos então o grupo V, com o Jamembe que ficou em primeiro em todos os mapas. Quem ficou em segundo foi Pinto ou outro Frank T? O Pinto ficou em segundo neste mapa. Yeah. Frank T em terceiro. Frank T já saiu. Portanto, é só essas as pontuações que ficaram neste grupo. Também meio com 60 pontos e o Pinto tem a ver com 46 pontos. Passam para a próxima fase. O Frank T, o Arion, o Solita e o Nova acaba aqui. Agora temos menos uns 20 minutos para a próxima match. Eu vou pôr aqui o... portanto, vai ser qual é o grupo mesmo? Vou lá. Diz, desculpa. Tem que ver qual era o próximo grupo então, qual é que era. Era o M, não era? Que ia jogar. É o grupo M. É Lizard, Pedro Lipton, Mangel Maki, Default XT150P, Larson, Duta Casinhas, Ethan e Wom. Senses. Ok. Vamos jogar então o Timebreaker, o Sim, Pinto pode ser, e o Jamembe então temos tempo ainda. Querem jogar?